E aí galera, tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje vou estar falando agora galera sobre o novo trailer de Demon Slayer, a terceira temporada. É isso mesmo, Kimetsu no Yaiba, a terceira temporada com o seu novo trailer. E assim galera, a terceira temporada de Kimetsu no Yaiba é esperada por todos os fãs depois do encerramento da segunda temporada com o arco do Trem Infinito e o arco aí do Distrito do Entretenimento, vindo agora o arco da Vila dos Ferreiros. E esse arco, galera, aí contempla bastante informação, bastante luta. E não só isso, teremos aí dois antagonistas, que serão aí duas luas superiores. De número 5, Gyoko, e a lua superior de número 4, Rantengo. É isso mesmo. Será um arco aí bastante envolvente, porque também teremos aí dois Hashiras. Aí Muichiro Tokito, Hashira da Névoa, e Mitsuri Kanoji, a Hashira do Amor. E não só isso, teremos a presença aí do irmão aí de Sanemichi Nasugawa, o Hashira do Vento. Teremos a participação nada mais e nada menos que Genya Shinazugawa, o caçador com habilidade especial. E não só isso, como teremos nossos protagonistas aí, a família Kamado, Nezuko Kamado e Tanjiro Kamado. E lembrando, aí Zenitsu e Inosuke não estarão aí nessa temporada. Acredito que só aparecerão no primeiro e segundo episódio. Os restantes, eles não estarão aí nesse novo arco, porque é algo particular deles, digamos, entre aspas, eles estarão aí em missão solo. Beleza, então galera, deixa seu like aí, se inscreva no canal do Buck, você que ainda não é inscrito, e ativa o sininho para não perder mais nenhuma novidade aqui no canal do Buck. Quando eu bater 40 mil inscritos, eu vou fazer uma divulgação em massa aqui de várias pessoas do canal que são inscritas aqui no canal, independente do seu conteúdo, independente dos seus inscritos. É só se inscrever, ativar o sininho e não perder mais nenhum vídeo a partir de hoje, porque quando bater 40 mil inscritos, as pessoas que se inscreveram antes serão divulgadas. Beleza? Então, galera, falado isso, bora começar. Bom, galera, com as minhas pesquisas recentemente, está previsto um trailer aí de Demon Slayer, a terceira temporada, para esse mês de agosto. É isso mesmo. O intuito é deixar os fãs aí hypados para a terceira temporada. E tenho mais. Essa temporada indica ser a melhor temporada aí de Kimetsu no Yaiba até o momento e com seu lançamento previsto para dezembro ainda deste ano. Aproveitando também o engajamento da segunda temporada de Kimetsu no Yaiba, como eu disse, terminou aí em fevereiro. E não só isso, tudo indica que além da Crunchyroll e Funimation, outra plataforma de streamer irá adquirir o anime ainda esse mês, ainda de agosto. Pensa, outra plataforma além da Crunchyroll e da Funimation aí adquirindo aí Demon Slayer para estar passando. Como sabemos agora recentemente, aí no caso a Netflix tem aí a sua primeira temporada de Demon Slayer completa. Eles ainda estão em luta, entre aspas, para estar aí passando a segunda. Quem sabe aí pode ser provavelmente eles. Quem sabe pode ser aí a Netflix. Mas pode ser outro local, porque tem vários outros locais aí. Recentemente esse ano aí muitas plataformas de streamer focaram bastante em anime. E acredito que não será a Netflix, mas sim outra plataforma. Beleza? Galera, antes aí de eu terminar esse vídeo, a informação foi essa. Eu quero agradecer a todos vocês aí que ficaram até o final do vídeo. Galera, na descrição eu vou deixar o meu Instagram aí, que é @canaldobuck, tudo junto. Toda vez que sair um vídeo aqui no canal, eu posto lá no Instagram. E embaixo, o meu Instagram pessoal, que é @_GleisonRodrigues. Me segue lá nos dois, galera. E embaixo eu vou deixar o meu grupo do WhatsApp do canal do Buck. Lá você pode fazer amigos, falar sobre animes e também divulgar o seu conteúdo aí. Beleza, galera? Aí, antes agora oficialmente de terminar, vamos dar um salve para algumas pessoas que comentaram aí no meu último vídeo. Um salve aí para Jardel Guedes Lima, para Andressa, para o Kion Uzumaki-chan, para o Ângelo Gabriel, para o Mike, para o Rebaixados, para o KB Games e Reacts, para a Mariana, para o CHV Drex, para o Dark Fox 2.0 e o último aí, Guilherme Mendes. Um salve e um abraço para todos vocês. Se vocês querem salve, galera, é simples. É só deixar qualquer comentário e uma hashtag canal do Buck. Melhor dizendo, fala aí pra mim, galera, qual o seu personagem que vocês querem ver nessa terceira temporada de Kimetsu no Yaiba. Pra mim, galera, é Muichiro Tokito. Eu quero ver muito esse Hashira prodígio aí nessa terceira temporada, utilizando aí a sua respiração fantástica, que é a respiração da névoa. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu agradeço a todos vocês que ficaram até o final do vídeo. E como todos vocês aí já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.